Não é nem você tá usando esse sapato novo. Poxa, por quê? Porque não é. Usar pra como? Usar de reforma, usar casa suja de reforma, usar sapato novo. Mas é muito amostrado, né? Oxi. Até assim, ó. Bem-vindo à casa véia abandonada. Primeiro, essa porta vai sair daqui. Essa porta a gente vai trocar também, né? Mas vamos dar a visão do que ela realmente é hoje, né? Aqui é a entrada da casa, né? A entrada principal é essa entrada aqui. A gente tem um closet aqui, ó, tá vendo? Já até aberto, porque tudo vai ser pintado, tudo vai ser... Esse rio também vai ser remodelado, né, que fala, é? Essa porta daqui, ó, que é a porta... Deixa eu ver se tá aberto pra vocês verem, aqui é minha garagem. Ó, os materiais estão tudo aqui. Tudo aqui. É, essa porta, que é do lado de fora... Ela vai vir aqui pra dentro, que não faz sentido você ter uma porta da garagem do lado de fora, né? Então, o que é isso, múmia? Daí, a gente vai na Home Depot. Daqui a pouco já vem a porta ali da frente, que a gente já vai comprar. Tá ouvindo, né? Tá ouvindo agora. Aí sim, minha gente, peraí. Aí você vem aqui, ó, você entrando aqui. Esse piso aqui, ele tá todo novo. Todo novo, né, amor? Esse piso aqui, tá todo novo. Aí você tem essa parte enorme aqui, essa sala. Essa parte de correr, essa porta de correr, que dá pra o quintal. Minha gente, o projeto desse quintal, vocês não têm noção de como vai ficar a coisa mais bonita. Aí aqui a gente tem um banheiro completo aqui embaixo. Ó, tá vendo? Uma shower aqui. Um vaso. Esse vaso tá novinho, pra vocês verem. Ele tá até no plástico, quer ver? Ah, eu tirasse o plástico que dava aqui, foi, baby. Ele tava no plástico. Aí a gente sai daqui desse banheiro. Vê. Aí daqui a pouco eu vou lá pra cima pra vocês verem. Aí tem um closet aqui. Ó, tá vendo? Vai ser ajeitado também. A casa toda vai passar por reforma, viu? E quando a gente desce, aí tem o porão, que é o que tá mais judiado. Bora conhecer o basement. Olha aqui, ó. Ele é assim, ó. Podre. Tá vendo? Mas tudo vai renovar. Aqui vai descer um negócio aqui. Isso aqui vai sair, né? O homem vai fazer... Amor, como é o nome daquilo de madeira? Que vem na metade da parede aqui, todinho de madeira. Vai pintar isso aqui tudo. Como? Painel. Painel de madeira na metade disso aqui tudo. Tudo, né? O chão vai ser trocado também. Não vai ter os rodapés, porque o painel ele pega da metade da parede pra baixo, né? Daqui pra baixo, então ele não precisa, né? Aí aqui, esses pisos vão ser removidos, né? Tudo vai ser pintado, tudo vai ser trocado, né? Tá? Só a misericórdia de Jesus, olha aqui. Olha aqui, parece que cagaram ali no chão. Mas aqui, ó, o piso vai ser trocado, o irmão vai vir quebrar tudo, blá, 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 quebrar tudo e ser trocado isso aqui. Ó, aqui também vai ser trocado o chão. Ó, é um closet enorme que tem aqui. Aqui tem cada passagem secreta, viu? Aí vem aqui na laundry também. Essas máquinas aqui, ó. Os trabalhadores que quiserem trabalhar aqui, quiser levar, viu? Não sei se funciona, dá uma limpada, pode levar. Tem um espelho aqui também. Isso aqui tudo vai ser também trocado. Isso aqui vai ser ajeitado aqui também, né? O próprio irmão que ajeita o chão, a gente vai até conversar com ele pra gente trocar isso aqui. É, e esse aqui é o basement. Isso aqui é um storage, né, amor? Fala assim, é? Isso aqui vai ser pintado. Isso aqui é a passagem secreta que eu falo pra vocês, ó. Que tem até coisa de construção aqui assim, ó. Olha, como é que funda, olha. Vai até lá. Meu Deus, é a casa toda, é, baby? Até lá. É mesmo, é. Uhum, olha, tu fosse foi. Deus me livre. É da lareira, isso aqui. Ó, segura. A gente tem uma lareira, minha gente. Vai. Ué, é pesado, né, essa madeira? É. Vê. É da lareira. É de limpar a lareira. A cinza joga aqui, ó. É, vai que tá pesado. O chão aqui também. O chão todo, né, minha gente? Vai ter que ser todo. Esse aqui é o basement, né? Esse aqui é a... Essa parte que a gente tem, né? E a gente subindo aqui, que vocês nunca conheceram. A gente vai trocar também essa madeira daqui, ó. Tá vendo esse piso? Aqui vai virar madeira. Ó, vamos trocar todo esse piso. Os armários também. Ui, acho que eu tô cansada. Aqui, ó, a minha cozinha, ela é assim. Tá vendo? Aí tem aquela parte lá da sala de jantar. Isso aqui vai ser tampado.
Ele vai tampar, vai virar uma parede só. Essa porta, ela vai abrir, ficar um pouquinho mais larga. Esse rádio vai sair. Vai painel tudo aqui também, na metade da parede, em tudo, né? Quando a gente chega aqui, é a sala. Ó, bem grande. Vou subir aqui a escada pra vocês verem. Ali, na minha lareira, é onde vai ficar um painel bem bonito, né? Que eu já mostrei aqui pra vocês, mas vou mostrar de novo o modelo pra vocês. Aqui vai painel também aqui embaixo um pouquinho. E aqui vai ser como se fosse uma estante, sabe? A gente vai meio que mudar também o design dessa... Trocar isso aqui, porque isso aqui é um painel, né? Isso aqui é um painel. A gente vai trocar isso daqui tudinho pra gente poder usar o máximo a lareira que a gente tem. Mas isso aqui vai ficar lindo. Lindo, lindo, lindo. Aí saindo daqui, a casa é grande. Aí saindo daqui, a gente vem para o corredorzinho, né? O banheiro, que vai ser reformado, que eu já mostrei pra vocês. Aqui também tem um closet também, ó. Aqui tem um quarto, tá vendo? Que aqui em cima é Eric, que fala, é? Ó, e tem um closet aqui também, tá vendo? Saindo daqui, vem pra esse outro quarto, que vai ser o quarto de Sofia, que é bem grande, ó. A gente vai pedir pra dar uma envernizada, não sei como é que fala, na madeira, né? Então, assim, no final de tudo, vai vir uma pessoa, vai envernizar, depois que pintar, depois que fizer tudo, né? E tem um closet aqui também. Aqui tem outro closet também, bem grandinho também, que a gente vai tá dando uma ajeitadazinha. E aqui é o meu quarto, né? Que ele é bem grandinho, bem grande. Ó. Tá vendo? Aqui tem o meu banheirinho. O piso vai ser trocado, o irmão já colocou ali. O vaso vai ser trocado também. A pia provavelmente vai ser trocada, né? Muita coisa vai ser trocada. Ui! Aqui minha varanda, que eu tô super ansiosa por ela. Aqui já vai ser trocada também. Ó. Que eu mostrei pra vocês. Essa aqui é a minha vista. Os meninos que ficaram responsáveis com a casinha da piscina, eles vão vir aqui amanhã, né? Já vão ver o orçamento, já vão ver tudo pra eles começarem a trabalhar, porque eles estão empolgadíssimos. Eles estão e eu também. Aí aqui, minha gente, ó, tem a cozinha também. Aqui é uma parte, a porta da cozinha. Aqui é a parte do porão. É, o meu quintal, ele parece que tem só essa parte aqui assim, tem 4 mil square feet, mas teve parte que não foi contado. A gente não, na verdade, a gente não sabe, né? Só sei que o quintal é grande, grande, grande mesmo. A casa da gente, a gente sabe que só a casa, ela tem 2 mil square feet. Só a casa, né? E o quintal é muito maior. O menino mediu, falou, eu nem me lembro mais. Sei que foi 4 mil para lá, foi 6 mil, eu não me lembro direito, não. É grande, muito grande mesmo. Ali é o bagulho que a gente vai tirar tudo dali, tá vendo? Mas a visão geral da casa, até a outra casa tem a lareirazinha ali, a casa da piscina. Os meninos vão vir na casa amanhã pra ajeitar. Ó, amor, tu tá vendo que ela tem um refletor ali, ó? Um sensor de presença? Acho que tem que só saber ligar. Essa escada vai sair daqui também. Falei pra vocês, não foi? Ela vai sair, que a gente não quer que ninguém fique entrando. Porque essa escada aqui dá acesso diretamente pro nosso quarto, né? Não tem lógico, não faz sentido um negócio desse. Aí vem aqui. Essas janelas, elas vão sair, vão ser outras janelas. Aqui fora vai pintar também. Essas portas vão sair, vão ser outras portas. É, o Smile Artista vai fazer um negócio aqui, ó. Aqui e aqui. Tudo vai ser remodulado. Não sei como é que fala o nome disso, não. Como é que vai ser, não. Vai ser lavado, vai ser limpo, vai ser... Tudo vai ser novo. Os meninos vão dar um jeito nessa madeira aqui também. Não sei se é passar um verniz, limpar e passar o verniz. Esse pessoal que entende mais dessas coisas de madeira, eles sabem explicar melhor do que eu, né? O chão, o piso todo vai ser trocado também. A gente vai colocar chão de pedra, que nem o outro lá também, que é um piso. A gente tem duas entradas, que é a entrada da piscina e a entrada que dá aqui pro fundo, né? A entrada que dá aqui pro fundo dá diretamente na nossa ponte, onde muita árvore, muita planta dessa daqui vai ser jogada fora, vai sair, né? O menino falou, pra gente poder ter acesso a isso aqui, que isso aqui limpo, isso aqui novo, isso aqui vai ficar uma maravilha, porque tem uma fontezinha bem ali, ó. Lá, eu não sei se vocês vão conseguir ver, deixa eu mostrar. Tem uma fontezinha bem aqui, ó. Ó, tá vendo? Que aqui sai água. Psss.
isso. Aí vou colocar peixe aqui e tudo, minha filha. Os peixes que sobrevivem o inverno. Ó, é a casinha aqui por trás. Deixa eu mostrar mais aqui atrás pra vocês. Tem um bebedouro aqui de água. A jacuzzi ali. E aqui atrás tem o banheiro da piscina, que também vai ser todo reformado. Esse aqui vai ser... Esse aqui o irmão vai reformar completo. Completo, completo, completo. A gente já sabe como é que vai fazer. Já compramos a cerâmica nessa porta. Tudo vai sair. Tudo, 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 tudo vai sair. Né? Vamos trocar a janela, vamos trocar a porta. Vai ficar novo, né? Vamos fazer de outro projeto, outra coisa. Isso daqui é as máquinas da piscina, né? Que mexe aí no sistema da piscina. E a gente tá esperando o homem da piscina vir, né? Pra dar o orçamento pra gente. É a única pessoa que falta, meu Deus do céu. Quem souber, por favor, de pessoas que trabalhem com piscina, me manda aqui nessa caixinha, né? Porque a gente já tá esperando uma pessoa, já tem dia já, e a pessoa marca e não vem. Não consegue vir, não sei se porque é muito distante, não sei, né? Mas avisa que não pode, né? Mas quem souber, por favor, me avise em nome de Jesus, porque é o único orçamento que a gente tá faltando aqui agora, é essa piscina. Mais uma pausa aqui pro almoço, né, baby? Tá comendo o quê? Chinês, né? É o quê? Chinês, japonês? E o meu é a mesma comidinha que eu como de sempre, que é dali, ó. Aquele Thai, não sei o que lá, do lado do Terra Nossa. E o shopping já tá aqui com os enfeites dele de Natal, minha filha, cheia dos brilhos. Ó, negocinho aqui também. Tá vendo, menina? Todo no clima do Natal. Gente, como tá frio. A bucha, gente, como tá rosa. Por causa do frio. A boca chega, fica querendo cortar já esses cantinhos aqui, tudo esses canteiros. Fica querendo cortar tudo por causa do frio. Olha o céu como tá bonito. Não tem nenhuma nuvem, tem ainda esse degradê. Olha. Tá vendo o degradê do céu? Vendo, tá? Que coisa linda. Esse gente, aí. Lindo demais. Um ali, ó. É o que aquilo ali? Uma coruja? Fica atrás de você. É alguma coisa. Eu acho que é um gato de mentira. Uma coruja, uma estátua de coruja. Bicho. Pera, gente, esses dias tava andando aqui de carro. Aí o homem, um velho ali, apareceu ali, ó, com a bilola de fora. Foi na varanda até ali e voltou tranquilamente, minha filha. Foi, tu lembra desse dia? Foi, tá. Eu cheguei, oxente. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, que coisinha bonitinha, minha gente. Olha, minha gente, olha, amor, foi lá com ele, amor. Você é a princesa. Vem cá dar um beijo na mamãe. Venha, venha, menina. Ah. Por cá, estou por cá. Eita, minha filha, que vai ser? Amanhã vai ser o dia da dobrança de roupa. É, querida. Mas também já é as últimas, graças a Deus. Ó, tudo lavadinho, cheiroso. Eu tô usando isso daqui, ó, pra cheirar roupa. Minha filha, que negócio cheiroso isso daqui, ó. Ó, tava espirrando agora com minha crise alérgica. Espirrando o tempo todo. E é muito cheiroso, muito cheiroso. Eu já coloquei essa daqui pra lavar hoje, quando eu sair. Já tá toda lavadinha. Aí eu coloco aqui na máquina de secar, ó. E amanhã é só roupa. Vou pregar minhas pulseiras agora, né, que eu ganhei. Ó. Essa aqui é minha pulseirinha da Pandora. Tem pingente aqui que eu tenho desde a época do Brasil, que tem mais de 8 anos. Que, na verdade, é da loja Vivara. Né? Não sei se vocês já ouviram falar, mas com certeza. Eu tenho dois pingentes aqui, que foi da loja Vivara. E eu tenho ainda a pulseira, que na época eu comprei também na Vivara. Foi o tempo, né? Aí eu vou agora colocar os pingentezinhos que eu ganhei ontem, né? No meu aniversário. Esse aqui de manhinha, que é filha e mãe. O pingentinho que ela deu. Colocar agora e o da minha irmã. Eu vou mostrar pra vocês depois. Depois eu mostro cada pingentinho. Cada pingentinho desse tem um significado. Eu não tenho tantos berloques não, mas os charmes, né? Mas eu vou mostrar pra vocês os que eu tenho, tá? Eu tenho esse menininho aqui, ó, que ele é Nicolas. Ó,
que representa meu irmão, esse menininho. Acho que vocês não conseguem nem ver direito. Aí esse aqui que eu ganhei ontem, né? De mãe e filha. Esse aqui. Esse aqui eu tenho desde o Brasil. Ó, que é de Nova York. Ó. Esse aqui é o da Vivara. Que eu tenho desde o Brasil. E esse aqui, essa menininha também. Quando Sofia era bem novinha. Que eu tenho desde o Brasil também. Na verdade, são mais de 9 anos. Né? Que Sofia tem 9 anos. Então faz tempo já que eu tenho esses dois pingentes, ó. E olha como eles estão bem conservadinhos, tá vendo? Pronto. Aí eu tenho essa câmera, que foi Mel que me deu. No ano passado, foi no ano retrasado. Então aqui, minha gente, que eu achei a coisa mais linda, que ele tem essa pedrinha. Aí esse aqui que a minha irmã me deu ontem, né? Que tem Querida. Vocês não vão conseguir ver, não. Mas tem o nome Querida de um lado e tem o nome Honey de outro. A patinha de Clifford, né? Também tem a patinha de Clifford. Bem bonitinha também, ó. Lógico que eu tenho a cartinha do tigre. E tenho também o tigrezinho aqui assim, ó. Tenho, minha filha. Tem os dois, a cartinha e o tigre. E tem esse trevo aqui, ó. Que ele pode usar tanto assim separado, né? Ó. Quanto pode usar junto assim. Eu prefiro usar junto, enfim. E a pulseirinha, né? Vou colocar agora, organizar direitinho. Ó, e ficaram assim minhas pulseirinhas, tá vendo, ó? Viu? Toda cheinha, bonitinha. E eu misturei, viu? Dourada com prata. Porque eu sou dessas. Acabou a brincadeira, meu povo, minha pova. Acabou a brincadeira. Aqui, ó. Roupas. Ainda tem mais dois cestos desses. Tu crê?